Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal O Saquarema. Eu me chamo Thiago Araújo. E cara, recentemente tive uma situação que me deixou reflexivo. Eu estava treinando, quando eu paro ali para tomar minha aguinha, eu pego dois instrutores ali conversando, dono da academia ali também, e um deles estava sendo zoado, porque não entendi se ele queria se casar ou se ele estava se assim, encaminhando para o casamento. E aí tava o instrutor que é um pouquinho mais, o dono da academia que é um pouquinho mais, ele tava só dando uma zoadinha, tipo, você vai ver como casar é bom. Aquela coisa demais de velho mesmo. E tinha o outro que tinha mais ou menos a mesma idade, assim, uns 30, 40 anos assim. Falou, não, que casar o quê? Porque você tem que pagar andar, você tem que comer mulher. E cara, eu tenho um problema que eu não consigo tancar pederastia, cara. Eu odeio o discurso de pederasta. Eu odeio quem vangloriza ser um aidético fudido, cara. Então, eu. Ok, eu confesso. Eu jorgei, tudo bem? Eu vou deixar isso claro. Jorgei, publicamente. Então, eu me coloquei na discussão como, canal, cara, você vai casar? Que legal, sei o quê. E aí, não entrei na brincadeira. Falei, para de falar merda aí. Você tá querendo levar o cara literalmente pro inferno. E da onde que é legal você ser um maluco cheio de doença, que se contaminou com um monte de vagabunda e agora você é uma criatura espiritualmente deformada? Enfim, eu fico levemente puto com cultura de sodomita. Então eu tive uma discussão ali. Mas não uma discussão nesses termos aqui de brigar. Mas eu realmente apresentei esses temas seriamente. Que, cara, não é legal você ser um vagabundo, cara. Isso é literalmente bestial. Isso é anticivilizatório. Literalmente. E assim, como eu disse, não foi uma discussão. Até converso lá com o instrutor até o dia de hoje. Tranquilão. Mas foi um debate mais de ideias mesmo. O pessoal em volta achou que era uma briga, mas eu não entendo essa coisa. Tipo, você debate ideias divergentes, logo é uma briga. Enfim, foi só um debate tranquilão. E eu não sei, cara, fiquei pisando. Eu falei, caraca, eu sou visto meio como ortodoxo, meio reacionário por defender o que é correto e natural. Eu falei, caraca, cara, é bizarro quando você tá tão profundo na anticivilização que a pontinha de um pensamento civilizado é tido como estranho. Eu falei, cara, como que isso aconteceu? Porque tudo bem, no Brasil a gente tem um problema relacionado à monogamia desde o período colonial, né? Que é justamente essa questão de aqui, homens tinham várias mulheres, não sei o quê, até o Santo Ofício conseguir fazer a fiscalização de tudo. E a gente tem uma estrutura social que meio que vangloriza o cara que pega muita mulher e é cheio de doença. Nossa, que legal! Mas da mulher, isso é muito recente também. Os dois estão errados, mas você ainda consegue entender. Para um lado mais masculino, a questão da virilidade, mentalidade um pouco mais ugabuga. Agora, mulher ser convencida que ela ser sodomizada é algo socialmente legal, cara, você tem que ter feito um estrago social muito absurdo para isso acontecer. E eu falei, cara, como que isso aconteceu? Como eu tenho uma posição natural, pelo menos há, sei lá, 3 mil anos, é tido como uma coisa reacionária, e o cara que está tendo um pensamento totalmente esfarelado mental é tido como o novo normal. Caraca. E aí eu comecei a lembrar de uma coisa que eu gostava muito quando eu estava no ensino médio, que eu estava vendo uma matéria sobre usuários de drogas no Japão. Eu não sei como é que é a legislação de drogas no Japão, sendo bem sincero aqui com vocês, não pesquisei nem vou pesquisar sobre isso. Mas a grande questão é que independente da lei lá, o cara que era pego fumando baseadinho era tipo deserdado. Ninguém queria se aproximar desse cara, ninguém dava emprego para esse cara e esse cara foi apartado da sociedade. Isso é muito massa, porque foda-se as leis. O grande ponto é que se você faz algo imoral, ninguém vai querer se aproximar de você. Você é tido como sujo, como imundo, como um desertor, como alguém repulsivo. Você desumaniza o sujeito que quebra a lei social. E é por isso que as leis sociais servem. Porque se você não tem elas, você não consegue estruturar uma civilização, você tá entendendo? Então, eu acho isso um fenômeno muito importante para a autogestão da sociedade. Você reprimir com muita violência a
aquilo que não pode ser aceito socialmente. Você tem que ter isso. E eu vejo que a gente é muito fraco aqui, que a gente vai aceitando as coisas e naturalizando. E é um mecanismo que a esquerda se aproveita muito aqui no Brasil. E ela vai naturalizando coisas que, assim, a gente acha abominável, e em 10 anos a gente já está aceitando como normal. Isso me deixa muito. Ah, cara, me deixa desgraçado de minha cabeça. Porque aí você que está defendendo coisa comum, você é tido como extremista, tá entendendo? E uma das coisas que eu vejo que está caminhando para esse lado é a questão do pronome neutro, né? Porque se a gente pega outras pautas revolucionárias do progressismo, na questão de liberdade social, né? Se a gente pega o Brasil dos anos 2000 e olha, por exemplo, a homossexualidade, era simplesmente homem é homem, menino é menino e viado é viado. É você esculhambando qualquer artista que pareça minimamente afeminado e ser tido como homossexual. Era algo muito pejorativo. E, cara, em uma década, a gente sai disso pra literalmente criança traveco. Isso é bizarro demais, cara. A rapidez com que isso acontece. E eu vejo que a esquerda tá fazendo exatamente a mesma coisa com pronome neutro, e agora tá avançando bem. Que é tipo assim, começou a falar, cara, que autismo desgraçado, que é isso aqui, cara? Isso aqui é. Mentira, isso aqui é uma ofensa contra os autistas, então, me retratando aqui, desculpa o palavreado. Mas que coisa escabrosa! Você tem que ter, assim, um QI de menos 30 para defender uma desgraça dessa. Então, é inacreditável quando você pega a primeira vez. Mas aí eles vão levando isso a sério. O cara começa, um grupo de pessoas começa a defender o absurdo a sério. E aí, de tal forma, eles ficam nessa posição que, em um ponto, eles começam a levar a sério de verdade. E a esquerda faz isso sistematicamente, com muitas e muitas e muitas pautas. E ela sempre sai vitoriosa disso. E eu falei, cara, eu acho que esse é o erro da direita. Ela pega o absurdo, zoa. As pessoas que são defensoras desse absurdo continuam defendendo o absurdo com normalidade, com seriedade. E a direita começa. A direita, estou utilizando aqui, acho que um termo errado, vou colocar a sociedade como um todo, começa a falar assim: nossa, então a coisa é séria, vou passar a respeitar. Cara, isso é muito burro, porque mostra que a gente não tem afinco nenhum com a verdade, com a moral, com a cultura. A gente literalmente cede se a gente vê uma pessoa falando sério, mesmo que seja um absurdo. O que a gente para pra pensar, tipo, cara, onde a gente vai chegar se a gente ficar nisso? Se a gente tá aceitando um governo com entidades públicas, homens de Estado falando todes, e a gente tá falando, nossa, agora a coisa tá ficando séria, vamos passar a respeito, vamos criar legislação, o STF tendo que dar parecer sobre pronome neutro. A gente tá chegando nesse nível, cara. Quando a gente começar a degringolar em pautas, igual, sei lá, a Europa. Quando chegar um cara assim, muito assim, brabo, assim, olhando você com o terninho, a gravatinha dele aqui, fala: então, você tem que entender que gostar de crianças é uma opção sexual normal. Você tem que aceitar isso. O dia que surgir esse cara, cara, vai tipo precisar 10 anos de propaganda. E a gente vai aceitar, cara? Porque a gente tá já se assim, encaminhando, né? Primeiro, ó, aceita aí o pessoal não natural. Agora vamos aceitar aqui, vamos criminalizar assim ao extremo. Se você literalmente matar alguém, pega umas caninhas ali. Agora, se você tocar Maria, sapatão, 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 aí, meu amigo, 15 anos de cadeia, tá ok? Com isso não se brinca, com vidas talvez. Cara, aí a gente. Eu não duvido que a gente chegue no absurdo. De que a você denunciar, você se alarmar com claros defensores de abuso de relações não consensuais com menores. Estou tentando o YouTube não me dar flag aqui. Mas enfim, talvez a gente chegue num dia, talvez não esteja tão distante, em que a gente vai se deparar com isso e vai falar: eu tô proibido, é crime eu discriminar esse sujeito, cara. Então assim. Fala, cara, isso é bizarro, mas será que isso também não é uma dádiva? E se uma hora a gente
faz o caminho reverso. E se a gente chega, gente, eu digo pessoas comuns, a mentalidade média do brasileiro, um dia, com uma revolução popular, consegue subir ao poder e voltar à moral normativa, a pensar como um ser humano civilizado? É muito fácil você desfazer isso, em partes. É só você ocupar os espaços falantes, educar as pessoas, a repelir toda a anticivilização novamente. E aí eu me pergunto, será que a gente é um povo dado à seriedade e ao deboche ao mesmo tempo? Porque assim, a gente tem uma facilidade em falar coisas sérias brincando. Então, assim, a gente não romantiza os ataques contra a vida da era Vargas. Mas a gente faz uma marchinha falando que foi maneiro. Então, assim, eu vejo que a gente tem essa capacidade. Então, eu me pergunto, há alguns males? Será que não vem para bem? Porque eu começo a ver algumas análises muito agressivas para com o nosso povo, quando eu vejo que são características bastante complexas. Depende dos estímulos que você dá à população, a forma como você gera a situação. E eu sempre penso isso, cara, você precisa de um aparato muito maior no Brasil para fazer o mal do que para fazer o bem. Cara, você precisa de um monte de banqueiro internacional, um monte de órgãos internacionais injetando dinheiro para burro, para fazer ONG, para fazer deputado, para financiar jornal, para financiar influenciador. Cara, eles estão injetando milhões para fazer você aceitar a longo prazo coisas abomináveis. E já ir aceitando no meio do caminho também coisas repulsivas. Só que, por outro lado, cara, o nosso ethos natural faz a gente ser o povo da brincadeira, ser o povo da marchinha, que traz verdades por detrás de uma consciência popular profunda. Ou seja, a nossa moral forte, objetiva, ela transparece na nossa malandragem, na nossa brincadeira naturalmente, sem necessidade de fundos de bilhões do senhor Soros, ou da Fundação Ford, ou tendo que eleger esse gente, enfim, tendo que corromper o sistema. Não. O nosso modo natural surge organicamente. Nossa tendência natural ao patriarcado, a uma moral normativa, tudo isso é comum. Então, eu acho que essa aqui é a grande questão, porque eu vi que assim, o STF está tendo que votar sobre pronome neutro, e governadores estão adotando essa porcaria, professor sendo demitido porque não respeitou o pronome do aluno, figuras do próprio governo Lula aí falando com a linguagem neutra. Então, eu penso, cara, a gente pode estar muito no abismo, mas isso não se sustenta. Aí hoje aqui eu vou soltar uma white pill, ouvintes. Eu digo que, cara, o nosso estado natural é repudiar tudo isso. E eu imagino que não tem como se sustentar. Uma hora essas bocas internacionais secam e um Brasil profundo desperta. E aí vem a questão: quanto mais eles empurrarem o pêndulo para lá, na hora que ele voltar, na hora que ele voltar, aí será grandioso, meus amigos. Será o fim de tudo quanto é pensamento à la Sodoma e Gomorra, né? Então, essa é a reflexão do dia. E é isso aí. Não se esqueçam de deixar o gostei no vídeo, conferir a inscrição e vou nessa. Falou!